dia, boa tarde, boa noite. Que felicidade aí, mais um dia de trabalho, graças a Deus. Olha a onça, motorista. Vambora. Tô aqui com os nossos trabalhadores da 163. Mais um, dois, três, quatro trabalhadores desses tantos mil que tem aqui. Graças a Deus ali, mais um dia de trabalho aqui em Cotivo. Estamos aqui no, na Restaurante Veneza. Restaurante Veneza é pertinho do Progresso e pertinho do Alvorada da Amazonas, onde eu encontrei um dia uma onça. Essa onça foi lá, um dia eu conto essa história aqui pra vocês aí, lá no Alvorada da Amazonas. Positivo? Estamos aqui com o nosso amigo Ayrton Paiacan, eu, Claudio Alcântara, o nosso espetacular Bode, o Nene. Temos aqui o nosso espetacular também Zé da Mula, o Zói de Biloca. E a 163 que é fazendo show aqui, ó. Os guerreiros fazendo esse show aqui, ó. Levando milho ao Miritituba. No momento é milho, né? Milho e soja também, né? Parabéns a todos os guerreiros da 163. Satisfação de fazer parte dessa equipe. Muito obrigado aí a todos aí, tá bom? Vamos ali conversar com o povo ali um pouquinho? Vamos ali conversar com o povo ali um pouquinho? Nós tivemos a surpresa essa noite, a satisfação de encontrar os amigos aqui. Mais um pra juntar a patota, no caso, o quarteto agora, formou o quarteto. Estamos aqui com José da Mula. Bom dia, seu José da Mula. Bom dia. Tudo equilibrado aí, pessoal? Graças a Deus, né? Tudo em paz. Glória a Deus. Aí, no caos, nós viemos aqui tomar café numa gaveta que vocês devem conhecer bastante. Olha lá quem é o gaveteiro. Cozinha Zuzelé. Já mas, ficou conhecida, né? Mas essa gaveta, ela é bem conhecida, hein? Não. O pior não é nada. O pior é que você anda por aí, a turma vai nos lugares e fala, quer comprar a cozinha do Nene. Não. Agora eu que sou o dono das cozinhas. Agora, eu vou falar pra você. Vou ter que ligar pro Zelão e falar, eu quero um Reut aí do nome. Porque... Não. E pensa, e eu fiquei... me interessou também a... Porque a manivela, ela é do lado direito, né? É igual o carote. Se você não colocar o carote do lado do carona, o motorista ele não vai dar a volta do outro lado do caminhão. Aí eu disse, cadê o... Como é que sobe? Aí eu tava vendo que o macarrão tá do lado de lá, mas foi uma adaptação bem feita. Ficou bacana. Eu vi ele bonito, é canhoto. Né? Lado lá. Ele é canhoto. Ficou bonito. Não, não é. Eu sou do lado de lá mesmo. Eu tirei já justo pra isso, porque... Ele é do contra. Como o bode só vivia quebrado, ele ainda não continua muito diferente, mas... Mas é já, coitado... Aí sempre quando quebra, você abre a cozinha primeiro, né? Antes de arrumar, você já vai mexer na cozinha. Não tá. Aí toda vez que desengatar alguma coisa, tava a tampa, tinha que recolher tudo. Eu falei, vou botar pro lado de lá. Não tem nada lá pra incomodar, fica pro lado de lá. E deu certo no final. Não, eu tava no final. Tava funcionando. Mas eu tava olhando nos Estados Unidos lá, as manivelas deles é pro lado de lá. Olha só. Pode reparar nos vídeos pra você ver, a manivela deles é pro lado de lá. Vou perguntar, tem um amigo nosso lá, o Aloysio, ele é lá de lá. É, o do Mivarde, vídeo. O Mivarde também. Ah, é. Sim, sim. Vamos pedir pro Mivarde. Mas ele não vai assistir os vídeos nossos, que motorista de caminhão não tem tempo pra assistir vídeo. Não. Não é pedir pra ele filmar lá os pés das carretas e mostrar pra nós, né? Boa ideia, Dan, boa ideia. Das manivelas, né? Porque mas o assim ideia não vai saber macarrão. Que posição que tá a então, manivela. Então, só que assim, em... o macarrão... que é um rapazinho mais calmo, tranquilo. Mais bonitinho. É, ele toma leite com pão com café da manhã, certo? Tá ali, ele ali. Rapaz, pão, já acabei com ele. Tá ali um saco de pão. Era aí aqui, semana inteira o saco aí nós é mais bruto um pouquinho, nós vai comer um negócio do cuscuz. Suflê mostra de milho. Pro povo suflê aqui, de milho. Mostra aqui pro povo. Ó, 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 ó o cuscuz. Ó, eu já tomei essa caixa de leite hoje. Ontem à noite ele tomou um copo que dá meio litro. Tem mais essa aqui de reserva pra não acabar. Isso. Mas a... já comprou outra. Leite... Ah, aqui tem leite do Nene. Vai pra lá. Olha aqui, ó. Mostra aqui o nome da caixa. Nene. É leite do Nene. Ó, ele vem aqui pra poder sair nas imagens. É. Não, foi o dono do canal. Aí eu... É, só pra se aparecer, né? Aí veja bem. Vem ele que sair nos vídeos. Aí eu vou filmar onde é que eu tô olhando. É. Olha lá, ó. Tenta ler o nome do leite do Nene, ó. Leite UHT tal, integral Nene. Nene.
Nene, leite. Marca Nene. Trague gosta de leite? Você não liga pro Nene, não, pra você. Não adianta ligar, não, porque ele não atende qualquer um, não. Eu vivo ligando a cobrar, ele não atende, não. Você liga a cobrar? É, às vezes. Eu não tenho crédito, eu sou pobre. Sério isso? Sério. Gente, aí ó. Liga com ligação de zap zap. É, mas gente, que assim, satisfação tá aqui do lado, do lado desses guerreiros, viu? Eita. Que satisfação tá aqui do lado desses guerreiros. Não deixa mais pegar um o paracã, não. Não deixa, né? Senão depois o vídeo demora muito pra subir, porque ele é pesado. Satisfação. Faz assim! Ei, vocês vão conversando aí, eu vou. É mesmo, vamos comendo com os. Galera de Natal, Parnamirim, galera do Pernambuco aí, meu forte Luiz, abraço. Luiz Eduardo. Muito obrigado aí. Luiz Eduardo Magalhães. Pela força, por tudo aí, tá bom? Tamo aqui tá com. Sujo isso aqui, ó. Luiz Eduardo Magalhães. Essa família. Equipe aqui, ó, esse quarteto aqui maravilhoso, graças a Deus. Família do Zé Mil. O Macarrão nos juntou a equipe essa madrugada, porque como a gente só volta ali na madrugada. Ele nos juntou na madrugada, mas foi. A presença dele é sensacional. O cara faz. Hein, isso aqui agora é a corrida maluca. Eu vou te tá falar. Ele e o Zóio de Jipe, né? A corrida maluca. É Penélope Charmosa, porque o caminhão é cor-de-rosa. Oi? É com isso aqui de pé? Ah, a cozinha é sua, você pode pegar não, aqui. Mãe, não, pegar. Pode ser. Os cozeiros? É. Você já viu italiano comer, comer cuscuz? Aqui com... Eu gosto que é de carne seca. Pois lá é. Não tem Araguaína. Oh! Você filmou isso aí, né? Não, claro, não pegou, né? Claro, né? Olha lá, encheu lá. Ó. Lá no Araguaína tem um inscrito meu do meu canal. É o Paulo Paulada. Toda vez que eu passo lá, ele me dá uma arroba de carne seca. Uma arroba é 15 quilos. Ele sabe, não precisa você falar. Não, mano, não tô acreditando. Não, mas se ele não falar, Macarrão, não vai. Tá bom, não vou comer tudo isso aqui, ó. E aí o Paulo Palada me dá um arroba de carne seca. Só que é carne seca, não é carne de sol. De sal, é carne de sol. Ah tá, carne de sol. Carne seca sem sal. Não, charque com sal. É carne seca sem sal. Você tem que pôr sal nela pra fazer. Aí eu corto de manhã cedinho, faço com cuscuz. Cara, que troço gostoso, hein? Pessoal de Jipe vem vindo ali. Tá com uma Macarrão parece que conhece todos os caminhões que passam aqui. Ele passa ali, é o fulano, é o ciclano. Eu digo, não é possível, mas também... Aquele quantos anos tá aqui na 163, né? Isso aqui é o prato que ele tem pras visitas, de alumínio. Igual o copo de alumínio pra servir café pra desde visita. Quando ninguém queria vir, ele já vinha, né? Esse é porque... Essa é a questão. O cara não fica muito tempo com o prato na mão. Tá, já solta logo. É bem assim. Ó, aí ficou beleza? Sem gosto de manteiga. Nós vamos ficar aqui comendo um cuscuz, tomando um cafezinho, para daqui a pouco nós acelerar o carro. Fico meus agradecimentos aí ao nosso amigo Macarrão, que está aqui nos prestigiando com essa visita. Está aqui o Luiz, está ali o Aí Baiacan, está aqui o filho do Macarrão, está ali do lado também, Zóio também. Zóio de Gibe, Estradão Vídeo, lá ele está aqui. Já está virando o Zóio de Land Rover já. Beleza? Tá quente, viu? Forte abraço, tudo de bom. E vambora, motorista. Deixa eu mostrar aqui pra vocês aqui os carros. Vambora, lombardada! Quer dar um até logo. Vambora. Um abraço pra vocês! Ele faz isso no vídeo, cara. Acabou com o meu vídeo. Baiacan! Abraço aí, galera. Oh, e tá macio, cara. Tá bem suculento. Racha a cara da gente, né? Ó, ficou sem gosto de manteiga. Beleza. Mas tem gosto de cuscuz. Pessoal! Então assim, estamos encerrando aqui que os caras querem comer ali, senão vai atrapalhar o pessoal comer. Quero agradecer a presença aí, a satisfação nesse camarada aí. Humildade fora do comum, entendeu? Quem conhece ele pelos vídeos e tem a oportunidade de conhecê-lo pessoalmente, pessoa sensacional. É gente da gente, né? A gente estamos aí na luta aí, cada dia que passa, vencendo mais uma guerra, uma batalha, né? Graças a Deus. E eu tô aí de volta ativa, graças a Deus todo mundo acompanhou a nossa luta para botar o caminhão. Quero mandar um forte abraço aí pro Polacão. Ali pro... Ô, Trazoé, tá com Deus. A galera ali do... Lembrei do meu amigo lá do Itinga. Aí... Nossa, tô sem palavras. Esse cara aqui tira a palavra da gente, sabe? Você não tá entendendo a sensação que eu tô aqui nesse momento. Vou estar com esse quarteto aqui, que me ajudou na campanha, todos os que estão aí do outro lado. Se eu fosse colocar o nome nesse motor que está ali agora, não caberia tanto nome, sabe? Muito obrigado a todos, forte abraço.
E olha a onça, motorista. Mandar o seu Adroaldo vir dar uma olhada aqui, porque tá muito poeira aqui, seu Adroaldo. Vem cá molhar isso aqui, seu Adroaldo, a galera do Rio de Janeiro. Quero mandar um abraço aí pro pessoal do Japão, meu amigo Aloysio dos Estados Unidos, pessoal do Paraguai, um forte abraço, Paraíba. Vamos lá, aí ó, bate abraço a galera ali ó, que faz o show na 163, tá aqui ó, galera que faz o show na 163, tá aí, positivo? Forte abraço, tudo de bom, aquele abraço.